Prepara que agora é hora da regra de sinal que eu vou te dizer. É fácil de aprender o jeito de somar e de resolver. É muito simples de fazer. Prepara. Multiplicação e divisão não tem como errar. Quando os sinais forem iguais, com mais eu sei. Se for diferente, a gente tem que ver. No final sempre dá menos, tente aprender. Tenha atenção em todos os sinais, para não ficar errando na soma. Sinal igual, repete. Em sinais diferentes, numa eu tomo a frente. Tenha atenção em todos os sinais, para não ficar errando na soma. Sinal igual, repete. Em sinais diferentes, numa eu tomo a frente. Prepara, que agora é hora da regra do sinal que eu vou te dizer. É fácil de aprender o jeito de somar e de resolver. É muito simples de fazer. Prepara. Multiplicação e divisão não tem como errar. Quando os sinais forem iguais, por mais eu sei. Se for diferente, a gente tem que ver. No final sempre dá menos, tente aprender. Tenha atenção em todos os sinais, para não ficar errando na soma. Sinal igual, repete. Em sinais diferentes, uma maior toma à frente. Tenha atenção em todos os sinais, para não ficar errando na soma. Sinal igual, repete. Em sinais diferentes, uma maior toma à frente. Toma a frente, tudo maior toma a frente. Toma a frente, prepara.